medo, porque parece que ele é bem mais fundo. Ai, meu Deus, vai ser a primeira. Ai, tá rachado, tá rachado. E então, gente, depois de alguns dias aparecemos aqui, já chegamos no nosso local, né? Nossa, e a gente viajou, vocês sabem, né? Muita gente tá acertando o lugar que a gente viajou. Ó, aqui é Valentino, Vitinho, tá aqui, Papai Marquinhos. Então, pergunta quem não quer calar. Coloca agora nos comentários. Estamos em Cancún, México. Cancún, Estados Unidos. Ou em algum lugar. Diga aí nos comentários. No Ceará. O que vocês acham, gente? Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do lugar e vocês vão ter, assim, uma ideia. Né? Um pouquinho, né, Marquinho? Vamos primeiro pra praia, depois vamos para o parque aquático. Então vem com a gente. Porque aqui em Cancún, ou Estados Unidos, você lá tem parque aquático. Todos os lugares tem, né? E é isso, vamos comigo. Vamos, vai ser muito bom. E aí, pessoal, chegamos! Aqui é a praia. Alguém conhece essa praia? Vocês estão escutando por causa do áudio? Gente, aqui é a boneca da Valentina. Ah, você já vira moça da Valentina? Vai, Marquinhos, vem daí, vai. Brincadeira de criança. Pra entrar no clima. Olha quem chegou. Vou botar o VT aí pra vocês, Marquinhos. É, coloca o VT aí. Boneca Valentina, só na Gucci Plus. Quem canta melhor, gente? Beijinho. Olha só, pra quem é aqui, ó, vocês conseguem perceber tá o local? Tá tendo sorteio da boneca da Valentina lá no Instagram da Valentina e no Instagram também da Gucci Plus. Exatamente. Então corre lá pra você não perder essa chance de ganhar na sua casa. E agora eu vou fazer um castelo com a Valentina. Vamos. Olha aqui, pessoal, é tipo uma ilha, né, Valentina? Aqui, ó. Meu fundo aí? Uhum. Cadê? É mesmo. Olha aqui, ó. Onde a Erlânia tá é uma ilha, ó. Esse mar não é igual. Do Jaquirais? Esse mar não é igual ao do Jaquirais, dá um pouco de medo, porque parece que ele é bem mais fundo. Parece. Aqui é muito forte já, né? É porque a maré tá baixa, bem baixa. É a hora que a maré tá mais baixa. Aqui, aqui é uma, ó, é tipo uma piscininha ali, ó. Cheio. Tem uma hora... piscininha mesmo, que a gente não tem medo de ficar... Mas não tem cabeça. Quem tem aquele paraquedas? Tem, tá ali o cara ali, ó. Não, filho. Tá ali ele, ó. Aqui, pessoal, estamos fazendo aqui um castelo, ó, que a água já tá vindo. E vamos tentar vencer. Ai, meu Deus, vai ser a primeira. Ai, meu Deus. Temos que fazer mais forte, Valentina. Sim. Vai, temos que tancar ali. E eu vou fazer tipo um rio aqui, ó. Um buraco aqui, pra quando a água chegar... Travar. É, travar. E, gente, eu quero saber quem já fez um castelo na praia. É, e se conseguiu vencer, se você já brincou disso, de prender o mar. Então vamos fazer aqui, hein. Aqui, ó. Pega a areia daí, né? Aqui, ó. Tá. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Invadiu só um pouquinho, mas não destruiu. Porque o nosso intuito é proteger esse aqui, ó. É. Que é o castelo, né, Valentina? Sim. Aí a gente faz aqui, ó. Olha a estratégia da gente. Nós fazemos um rio bem grande aqui na frente. E às vezes a gente faz tipo uma barreirinha aqui. De volta. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Ali. Não, não faz essa cara não. Ali. Não, não convenceu ninguém. Tá vendo? Travamos, ó. Hã? Não, mas a gente vai fazer isso primeiro aqui e proteger aqui. Aí se a gente perder, a gente vai pra lá, pra cima. Aqui, ó, pessoal, aqui, ó. Aqui, meu cachorro.
Conseguimos vencer, ó. Aí a gente faz tipo um negócio assim, ó, pra secar, porque fica cheio, ó. Né, Valentina? Ó, aí vai, ó. É. Tem que esvaziar. Opa, lá e vem de novo. Opa, lá e vem de novo. Tá dando certo, hein? Olha aqui, gente, nosso castelo. Enquanto isso. A gente ainda vai deixar ele mais bonito. Vou deixar mais bonito. É, depois. Né, Valentina? Aí, olha aí, ó. Tô conseguindo resistir, ó. O que você vê já passou pra lá, ó. Já, ó. Vamos lá, vamos lá. A gente vai fazer outro escape pra vocês já vão entender, né? É. Mas tem que estar bem avançado. Bem avançado mesmo, né? Como é que é? Eu vou tapar os buracos dele. Vou deixar assim, retinho. Ó, já sei. Tipo esses buraquinhos aqui, né? É. Pessoal, olha aqui, ó. A gente tem que proteger essa torre ali. Olha, a água já tá vindo, tchau. É tipo um Clash Royale, você tem que colocar vários bichos pra proteger a torre. É. Não pode destruir, mas isso aqui é muro, em vez de bicho. Eu quero saber se vocês têm alguma estratégia quando vocês vão fazer, pra ensinar pra gente. Pra gente fazer também. Ó, vou colocar mais aqui, ó. E esse buraco aqui, ó, a gente tá crescendo, ó. Olha aqui como é que já tá, ó. Olha, a Valentina tampou. Opa! Olha, ó. É, quando deixa o buraco cai, ó. Olha aqui como ficou perfeito, ó. Realmente, ó. Olha aí, Valentina, ó. Realmente ficou bem melhor, ó. É. Então a gente tem que tancar. Não é só tampar, tem que deixar liso também. Não é só tampar. Olha, olha aí, ó. Quando deixa, ó. Como cai, realmente. Isso aqui ficou perfeito, ó. Tem razão, Valentina. Então não é só tampar, tem que deixar liso. Tem que deixar liso. Pior. É. Opa, opa, recai agora. Mas pessoal, tá vindo quase, hein? Quase vindo, mas tá vindo quase não. Pessoal, estão fazendo aqui por dentro também, ó. É. Uau! Tá vendo como protege? Protegeu. Protegeu. Estão fazendo aqui por dentro, ó, pra deixar lisinho. Só bem retinho, hein? Tá avançando, a água tá avançando. A gente tá deixando lisinho aqui por dentro também, ó. Ó, aqui tem. Opa, opa! Resistiu? Resistiu. Gente, estamos sendo atacados, pessoal. Olha só. Ai, meu Deus. Ui. Valentina, aqui, ó. Deu um buraco, filha. Não. Tem que vir aqui pra frente, tem que vir pra frente. Vai. Isso, vamos tampar aqui, ó. Deixar o vizinho, olha a onda. Não. Eu acho que não vai resistir durante muito tempo mais. O objetivo não é deixar bonito, né, Valentina? É. É deixar forte. Só que tá passando, gente, ó. Já tá ali a água, ó. Já. Dá pra enfiar um colar e pendurar aqui, ó, como se fosse pingente. É. E ela é linda. Meu Deus. Olha aí, agora, agora. Vai cair agora. Calma. Pessoal, você tem que ficar aqui. Mas então, presta atenção aqui, tá, pessoal? Só vou deixar com vocês aqui. O pessoal já tá muito, né, Valentina? Tá muito bem. Pronto, pessoal.
Era pra ter um castelo. É por causa que a gente tá pegando área. O importante é não entrar água aqui. Entendeu? Ai. E tá vindo água aqui direto agora, ó. Porque a água agora tá avançando muito, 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 muito. Ó, não faz como tá funcionando. É, porque tem que deixar bem lisinho, ó. Entendeu? Porque se deixar lisinho. Isso, desse jeito, forte, que fica encalcado, né, filha? Não pode. Olha a água aí, ó. Eu tô sentado aqui no meio, gente, pra aprender um pouco. Meu Deus, não vou desistir durante muito mais tempo. Tá caindo, filha. Vai, segura. Vai cair, não? Vai, vou filmar aqui de longe, pessoal. Vai, vem, vai, vem. Meu Deus, entrou um pouquinho d'água. Vai derrubar, vai cair. Não consegui resistir. Ó, a gente tinha que fazer um buraco pra poder a água escorrer pra lá. Bem duro aqui. Tá. Ó, tá rachado aqui, ó. Tá rachado, tá rachado. Olha, eu acho que a gente tem que subir um pouco mais. Olha aí. Eu acho que ele durou tempo demais e agora já era. Durou muito tempo, eu acho. Eu acho que sabe o que também? Ah. A gente vem pro parque agora. É. O que tu acha, Valentina? Não, vamos brincar mais um pouquinho aqui, Arlândia. Acho que gosta mais de praia, né, Valentina? Vamos ficar mais um pouquinho aqui. Não, Valentina tá bom, quer? Fica, tá bom? Quer, né? Bora. Bora. Então foi isso, pessoal. Se vocês querem a segunda parte, nós vamos gravar lá no parque. É, né? Então fica ligado aqui no vídeo. Aí, coloca aí onde é que a gente tá. É, comenta aí onde você acha que a gente tá. Tchau!